Hoje nós estamos aqui no nosso motorhome pra passar a noite. É isso aí, a gente tá num camping. Esses vídeos são os que eu mais gosto, de camping, de acampamento, tanto na mansão quanto aqui fora da mansão. Já eu não posso falar a mesma coisa, porque eu fico com bastante medo desse tipo de vídeo, porque o Luiz, ele gosta de se aventurar e eu não sou tão aventureira assim. Mas eu sei que vocês gostam, então por isso nós vamos mostrar como vai ser essa noite aqui nesse camping. E é um camping tradicional, aquele que as pessoas moram, que aparece nos filmes, sabe? É exatamente isso que a Rafa tá falando. Diferente dos nossos vídeos, né, que a gente acampa lá na mansão, claro, tem o pessoal do condomínio e tal, que a gente treina também nosso acampamento, mas aqui não. É um camping profissional, um camping real, um camping de verdade, um camping que as pessoas vêm de longe, param um trailer aqui e ficam, às vezes por anos, às vezes por um dia, às vezes por meses, semanas, e a gente tá aqui com essas pessoas. Só que dá muito medo, porque primeiro que não é no Brasil. Esse camping fica nos Estados Unidos. E segundo, que a gente não entende muito bem as coisas que tem que fazer, né? As regras e tal. Tipo, ó. Ali, Luiz, Não dá pra ver nada, Rafa, não dá pra ver nada. Ali tem os nossos vizinhos. Tem os vizinhos. Tem vizinho ali e desse lado. Desse lado também, só que não dá pra ver, mas a gente vai ali fora pra mostrar pra vocês. Tá sendo uma aventura. Só que, assim, de noite a gente tem vários problemas. Por exemplo, tá frio, a gente tem que ligar água quente, o aquecedor. É verdade, tá 11 graus, a gente também tem que fazer a comida e tem que ter cuidado com os bichos, porque esse horário é o horário dos bichos, né? Que as cobras, sei lá, escorpião talvez, Crocodilo, aranha. Aqui tem muita viúva negra, sabia? Sério? Sério. Pra vocês entenderem um pouco mais, a região que a gente tá, ela é lotada de pântanos. Então aqui em volta da gente tem pântanos, tem crocodilo, tem raccoon, que é aquele guaxinim, que é aquele negócio... Ó, o Luiz tá falando... Que isso, Luiz? Tá parecendo até o... Vizinho, já pensou o vizinho maluco aparece aqui? Nossa, que loucura seria? A gente nem sabe quais são os nossos vizinhos daqui. A gente tá muito daqui. longe dele. Só falta ele falar assim, oi, eu vim aqui. Mas ele já foi atrás da gente, tá? É, mas nos Estados Unidos eu acho que não, né? Espero que não. A gente comprou algumas coisas pra poder passar a noite aqui e não precisar sair. Então a gente tem aqui a panela, né? Que a gente precisou comprar. Olha só, a gente tá até com preço. $15, gente. E algumas coisas a gente trouxe que estão aqui, ó, na nossa geladeira. Tem pouca coisa, a geladeira tá vaziona, mas tem água, tem salmão, batatinha e linguiça. Foi você que pegou essas coisas pra gente trazer, né? Foi, a gente não passou no mercado antes. Nossa, Luiz, se eu tivesse pego, eu teria pego muitas outras E coisas. aqui tem outra luz, tô acendendo todas as luzes que eu acho, eu acendo, pra ficar mais claro. E aqui, ó, esse negócio aqui, ó, faz assim, pra ligar água quente, ó. Ligou? Liguei, vai fazer barulho, ó. Ligou. Ah, sabe o que você ligou? Você ligou o propano. Deixa eu ligar. Propano é um gás, né, Luiz? Exatamente, é o gás que faz aquecer o carro, a água do carro. Então, tipo, aquece tudo. E a gente veio aqui pra fora pra mostrar pra vocês como é. Olha, vocês podem ver que é bem silencioso. Ó, ali atrás, gente, tem o vizinho, ó. Só pra vocês verem que ali é o trailer do vizinho, ali tem outros. E se eles se incomodarem da Eita, gente tá escutou? gravando? Uhum. Se incomodarem aqui, se falarem que a gente tá gravando, a gente fala, a gente tá viajando e tá registrando tudo, né? Porque é uma experiência e tal. Não fala que a gente tem canal não, entendeu, Rafa? Tá, não vou falar. Porque senão o pessoal pode ficar bolado, vai postar na internet. Mas aí, gente, pra vocês entenderem, é uma rua lotada de trailers. Lotada, gente. E tem pessoas que têm trailer e carro, porque pra sair com esse caminhãozinho não é fácil não. Então elas acoplam o carro junto, entendeu? É, tipo assim, ó, por exemplo, ele tem um carro ali, ó, aí ele deixa o motorhome aqui parado e sai só com esse carro. Tem outras pessoas que têm até um motorhome e o carro, tipo, que nem acopla. Gente, eu tô com frio e sono, mas eu acho que eu não vou conseguir dormir. Porque qualquer barulhinho eu já vou ficar, tipo, pensando, ai, que barulho foi esse? O que tá acontecendo? Porque como vocês podem ver, tá silêncio. Mas de vez em quando eu escuto os barulhos. O Luiz ainda não escutou não, mas eu já escutei, tá? É, eu não escutei nenhum barulho ainda não, Rafa. O que foi? Eu acho que os nossos vizinhos saíram. Esse dali, né? Dos dois lados, eu acho que não tem ninguém em casa. Eu acho que eles estão dormindo, na verdade. Mas não estão dormindo nada. Eu acho que sim, sabe por quê? Mais cedo, quem viu o vídeo ontem, viu que eu filmei quando a gente chegou aqui e tinha nesse vizinho ali, tinham dois cachorros. Eu acho que eles não estão ali, eles botaram pra dentro, entendeu? Deve estar lá Tinha dentro. cachorro ali? Tinha cachorro. Eu não vi, Luiz. Pois é. Então tem até uma cerquinha ali, ó, pra E eles. o ar tá ligado. O ar tá ligado, eles Eles estão foram dormindo. dormir, é verdade, Luiz. É. Aí normalmente o que fazem nesses campings aqui, galera, é fazer tipo fogueira também. Porque como normalmente é frio, aí faz aquele negócio de marshmallow, igual a gente faz nos vídeos lá da mansão. E aqui tem uma mesinha pra gente sentar, comer. Só que eu não sei onde a gente faria fogueira, Rafa. Tá Onde a gente muito faria? frio, faria aqui nesse chão, não? Aqui mesmo? Ou aqui no mato, né? Ai, eu não quero ficar aqui fora, eu quero voltar. Gente, a Rafa tá com muito medo. Espero que a gente não precise mais sair daqui do motorhome, né? É, Luiz, a gente tem que ficar aqui dentro, a gente tem que começar a fazer comida. Vamos arrumar nossa cama. Boa, boa. Tranca, tranca. Vai, Luiz, tranca. Tem duas trancas, galera. Eu fiquei Tranca pensando, logo. por que será que tem duas trancas? Tem algum motivo, Não sei. mas tem duas.
Cuidado. Vamos montar ali. Nós já temos uma toalha. Que a gente comprou na loja antes de vir pra cá. Galera, vocês que não viram o vídeo de ontem, dá uma olhada no vídeo de ontem, que foi a gente chegando aqui, alugando um motorhome, fazendo tudo pra gente chegar. E hoje é o vídeo de passando a noite. Então a primeira coisa agora pra gente conseguir passar a noite é ter uma cama. A cama a gente já tem, só que ela tem esse plástico aqui, ó, que não é bom deitar gelado. nesse plástico, é muito gelado. E o Luiz, ele foi muito esperto, gente. Ele pegou isso aqui do hotel, ele foi muito esperto. Claro, a gente tá vai no hotel. devolver, A gente né? vai devolver. Só que quando a gente tava saindo do hotel, o mocinho reclamou com a gente, falou assim, ô, vocês não podem levar isso não. Ele deu uma bronca, ele falou em 2 línguas. Eu já tinha entendido ele dando a bronca em inglês. Aí falou em espanhol, só não falou em português. Tava tudo indo muito bem. A gente tava arrumando a cama tranquilamente quando nós percebemos um problema. O problema é que esse lençol que o Luiz trouxe, que ele separou lá do hotel, é de solteiro. Mas, Rafa, eu tenho uma coisa a falar na minha defesa. O quê? Isso já tava pronto, esse kitzinho dentro dessa sacola. E aí eu peguei ele e trouxe pro motorhome. Só que aí, agora que eu me liguei, isso daqui é pra cama de solteiro. Ou seja, estica aqui, sai lá. Só que, gente, vocês não têm noção o quanto isso daqui tá gelado. Tá muito gelado. Tá muito gelado. Luiz, sério, a gente vai congelar se a gente dormir em cima disso. Mas eu consigo ficar em cima do lençol. Você vai ali pro banco. Ah, ótimo. Você vai ficar aí confortável com a cobertinha. Você vai ali E pro eu vou banco. ficar aqui nesse banco gelado que nem lençol tem. É, porque, Luiz, você não vai deixar eu nessa situação. Aqui. Tá muito gelado, gente, sério, não dá. Eu não sei o que a gente vai ter que fazer, mas o Luiz vai ter que dar um jeito. Acho que ele vai ter que ir atrás de um urso e a gente se cobre com o urso. Rafa, pra falar a verdade, eu tenho uma ideia. Qual que é a sua ideia? Eu vi que tem um posto a 5 minutos andando daqui. A gente pode ir lá, ou eu posso ir lá tentar. Você, Luiz, você foi sorteado, você ganhou. Você ganhou uma caminhada até o posto. Vou sozinho mesmo. Luiz, mas eu vou ficar aqui sozinha. Ah, não, eu não quero ficar aqui sozinha. Eu acho melhor ninguém ir. Vamos ficar os dois juntos, porque sempre quando um se separa nesses igual filmes, filme. dá ruim, não dá? Dá. A gente pode fazer assim, eu vou lá e qualquer coisa eu te ligo. E eu tento achar essas coisas. E se você for falando comigo o tempo todo no telefone? Pode ser? Tipo, a gente vai assim, aí você, ó, tô chegando. Eu vou lá então, Rafa. Tchau. Fica com a câmera. Com você, qualquer coisa que aconteça, você grava, tá? Não, mas você tem que me ligar, Luiz, você não tá entendendo. Não. Você já tá indo, combinado foi, você vai falando comigo no telefone. Mas, Rafa, seu celular tá sem bateria e você tem que gravar tudo que acontecer aqui com o meu. Toma. Tchau. Você já vai? Você Se eu nem não- se despediu. Ó, se eu não voltar em 50 minutos... 50? Você falou que era 5. Você falou que o negócio era 5 É, minutos. 5 minutos, pode. Você chega lá, comprar e voltar. Não, Luiz, você vai demorar 50 Tá, minutos. então eu vou diminuir o tempo. Se eu não voltar em 30 minutos, aí você Luiz, se preocupa. você tem 20 minutos. Pra eu antes de eu estar preocupada. Tá bom. Esse negócio é 5 minutos. Tchau, amor. Meu Deus, eu tenho que trancar. Gente, eu não quero ficar aqui sozinha. Meu Deus, eu tô com muito medo. Se alguém entrar aqui, onde eu me escondo? Ai, para! Luiz, é você, né? Para, Luiz, eu ficar gritando aqui é palhaçada. Volta. Para. Volta, Luiz. Eu não vou abrir. Para, Luiz. Ai, tá aqui de bobeira. Nossa, sério. Luiz, foi você, não foi? Meu Deus, não foi ele? Ai, vou fechar então. Ai, meu Deus. Gente, tô com muito medo. Não era pra ele ter ido e me deixado. Não era pra ele ter feito isso comigo. E agora? Eu vou ter que ficar aqui esperando. Será que ele vai demorar? Ai, meu Deus. Ai, meu coração. Ele foi, tadinho, sozinho. Eu deveria ter ido com ele. Agora eu tô me sentindo a pior namorada do mundo. Gente, já tem 15 minutos que o Luiz saiu e até agora nada, nenhuma notícia, nenhum barulhinho, nada dele voltar. E sério, eu não sei como faz pra ligar o aquecedor daqui, tipo o aquecedor do carro, só sei aquecer a água. E eu tô começando a ficar com muito frio aqui, porque quanto mais tarde, né, tá ficando, mais tá esfriando. E o carro eu sei que tem um aquecedor, mas eu não sei ligar, eu tô com medo de ficar congelada aqui dentro. E sem o Luiz, sem saber dirigir esse negócio, em outro país, sozinha. Meu Deus. O que eu vou fazer, sabe, se ele não aparecer? Já tem alguns minutos que o Luiz saiu e eu já tô bem preocupada. Então, pra eu me distrair um pouco, eu resolvi arrumar a cozinha e ver se o tempo passa mais rápido. Eu escutei alguém batendo. Eu acho que é o Luiz, gente. Luiz? Luiz, é você? Sou eu, abre. Ai, que bom, gente. Que bom, que bom. Entra, Luiz, rápido. Muito frio, Rafa. Entra, Luiz, entra. Fecha a porta. frio. Ai, Luiz, você não sabe o quanto foi ruim sem você aqui, sério. Por quê? O que houve? Não ouvi nada, mas eu tava sem você. Nossa, tá com Fecha a muito frio. porta, Ah, tá. tranca. Eu comprei algumas coisas, não era o que eu imaginava, mas eu acho que vai quebrar um Mas galho. conseguiu alguma coisa? Vou mostrar pra você.
Já estamos aqui jantando, o Luiz tá usando a panela, né, como prato, porque não tem prato. E eu vou comer aqui o macarrão. Olha como tá sendo fumacinha, gente. Tá bom, Você acabou né? de ganhar um prato, viu? Deu Eu certo. ganhei um prato. Tá bom, hein, Rafa? Tá Uma bom? delícia. Você gostou? Você vai comer a panela inteira? Acho que sim. Então tá bom. Bom, gente, conseguimos improvisar aqui um jantar. E acho que a gente tá se saindo bem nessa nossa noite no motorhome. Ah, até agora tá bom, né, Rafa? Eu acho que, tipo assim, a gente tá se superando aos poucos, mas tá valendo a pena, tá sendo uma aventura bem divertida. E assim, uma aventura num camping de outro país, Rafa. Estados Unidos. Não é fácil fazer isso não, Não tá? é fácil não, não é pra qualquer um, gente. Galera, nós já jantamos e eu tô vendo ali uma pessoa querendo fugir do banho. O que tá acontecendo, Rafinha? Eu não vou tomar banho. Amor, você tem que tomar banho. Sei que tá frio, mas tem que tomar. Não, Luiz, não posta isso. Não posta isso? Não posta sim. Eu já precisa sim. Eu já coloquei água pra aquecer, galera, aqui, ó. Tá vendo? Aquecedor de água. Eu liguei. Tem que esperar 10 minutinhos e a água já vai estar bem quente pra gente tomar banho. Eu já tomei banho hoje. Não, mas hoje de manhã, né? São 11h33 da noite. Não, mas fica válido por 24 horas. Não, aí, ó, já botei o sabão aqui. só Ah, eu não abrir vou, tomar Luiz, banho. eu não vou. Gente, desculpa. Eu vou tomar banho, porque eu tô me sentindo sujo. A gente foi no parque. Quem não viu isso, tá no outro vídeo, galera. Mas a gente foi no parque hoje, fez bastante coisa. Mas, Luiz, eu também tô. Mas eu não quero, porque eu tô com muito frio. E ali é pequeno. Nossa, Luiz, sério. Não posto. Não pode estar assim. Gente, depois eu vou falar se a Rafa vai tomar banho ou não. Mas o nosso motorhome tá assim, tá até que tá bem organizado, ó. Aqui tá onde a gente comeu agora. A panelinha tá aqui, ó. Não sobrou quase nada da comida da Rafa. A gente pode comer amanhã também. Organizamos aqui com os biscoitos, guloseimas pra amanhã, chocolate, né? Pega um chocolate pra Quer um mim. chocolate? Vou te dar. Kinder, mini Kinder pra Rafa. Luiz, depois você corta e diz que eu tomei banho. Não, eu vou falar a verdade, Rafa. Não. Se você tomar banho, eu vou mostrar. Você corta e fala assim, Rafa tomou banho. Não, amor, tem que falar a verdade, pessoal, né? Vai ficar sem tomar banho? O pessoal vai saber. Galera, eu já tomei banho, a Rafa levantou da cama. Eu acho que ela vai tomar banho ou escovar o dente, não sei. Mas eu já saí, tomei banho quente, funcionou o negócio da água. Nossa cama tá assim agora, ó, bem bagunçada, mas tá quase na hora da gente dormir, pra gente conseguir concluir essa noite aqui no camping. Bom, gente, já tô aqui de banho tomado. Já tô aqui de banho tomado. Rafinha. Estamos prontos pra dormir. O quê? Tô de banho tomado, amor. Sim. Amor. Estamos prontos pra dormir, gente. E tá bastante frio aqui, porque aqui no carro tem um sistema de aquecedor. Só que o Luiz tá com medo de ligar, porque tem medo de sair um gás, né? Que é meio perigoso, né, Luiz? Pois é um gás, né? É tipo aquecedor via gás, não é aqueles elétricos, assim. Então eu tô com um pouco de medo, sim. Aí a gente ligou um pouco e agora desligou, mas tá quentinho ainda. Ela tá quentinho, mas acho que a gente vai congelar. Aí vocês congelar e a gente liga um pouquinho mais, depois desliga de novo. É, agora nós vamos dormir, tá um silêncio. Esse silêncio às vezes me assusta. Mas já estamos prontos pra dormir, os dois de banho tomado. Amor, você não toma banho. Para, gente, eu também sim. Para, Luiz, tá cheiroso. Para. Ele tá mentindo, gente. Tá Mas você não cheirando fala a verdade, você não toma banho. assim. Tomei. Hoje de manhã. Então. Mas só agora de noite não. Tudo bem, mas vale um do dia vale. Bom, galera, foi bem divertido esse dia e essa noite, né? Pra quem não viu o dia, é só ver o vídeo ontem, mas agora está de noite, a gente vai dormir, espero que dê tudo certo. Caso aconteça alguma coisa pela madrugada, a gente pega o celular e grava pra vocês. Então é isso. É isso, galera. Um beijo, boa noite. Até amanhã. Bom dia. Gente, olha só, tem que falar dessa noite, Luiz. Não foi nada fácil. A gente acordou várias vezes durante a noite. Nossa, gente, fez muito frio, Muito frio. O Luiz ficou com medo de ligar o negócio. Aí ele ligava um pouquinho, aquecia o motorhome e, tipo, voltava pra deitar. Só que eu estava com muito sono, então a gente não pegou pra gravar. É, a gente acordou 5 horas da manhã, tipo, com frio extremo, aí Extremo, tava extremo. 5 graus. Aí eu falei, meu Deus, Rafa, vou ligar um pouco o aquecedor. Liguei, fiquei esperando meia hora, aí aqueceu o motorhome, desliguei e a gente foi dormir. É, e gente, qualquer barulho que os vizinhos faziam, dava pra escutar. Tipo, abre uma porta, conversa. Parecia que estavam dentro. Por várias vezes eu achava que tinha alguém batendo na porta, mas era só, tipo, abrindo a porta, sabe, fazendo coisa assim. Você já escutava. Então, assim, ai, gente, não gostei muito. E ó, a gente acordou, gente, olha só. Tem vários aqui, ó, cocôs. Tem cocôs. Cocôs de bicho. E a gente pensou, cadê os bichos? Estão bem ali, ó. São tipo, que bicho é aquele, Rafa? Pato? Achei que fosse ganso, sei lá. Mas aqui de dia é bem bonito, né? É bem bonito mesmo, bem bonito. Olha só as árvores, os trailers.
bem legal. Mas a gente tem que ir embora. Porque a gente concluiu nossa missão de 24 horas no motorhome e a gente tem que devolver ele, senão a gente vai pagar uma multa. É verdade, Luiz. Então vambora? Vambora, galera. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar um like e se inscrever no canal para não perder mais aventuras. Um super beijo E até o próximo vídeo. Tchau!